la señora. La guagua. Hermana de Manolo. Hola. Hola. Y allí el ganado en esas condiciones. Animais muito rústicos, sem alimentação nenhuma, um estado corporal maravilhoso, produção de leite vocês vão ver depois, a produção de úmere e a quantidade de produção de leite. Essa é a condição de pasto por aqui. É inacreditável. Pior que o Nordeste, mas esse solo deve ser melhor.